Estamos aí novamente com um vídeo aí. Vamos estar fazendo a regulagem lá do processador, beleza? Processador da Expert PX1, beleza? Tá fazendo uma regulagem lá e mostrando para vocês como que tá a regulagem dele e como que regula mais ou menos, entendeu, galera? Tô aprendendo também e o que eu aprendo eu vou passar para vocês, beleza? Se vocês gostaram do vídeo aí, vocês deixam o like, compartilha com geral aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal aí, firmeza, galera? Esqueceram de mim, hein? E é isso aí, galerinha, ó, como eu falei pra vocês, estamos aqui dentro do carro já. Tá ali, talvez fique um pouco embaçado aí pela gravação, tá sendo gravada pelo celular, certo? E também dentro do carro que tá escuro. Mas é isso aí, vou mostrar pra vocês a regulagem aqui no processador. Beleza? Temos aqui um SD 3000 2 ohms para trocar os 3K. Ali um SD 800 tocando os drivers e os médios e os Twitter. Beleza? Até chegar o módulo novo aí que tá pra vir aí. Tá pra vir um surpresa pra vocês aí, galera. Ficar atento no canal aí. Vocês vão ver um módulo novo aí. Mais uma surpresinha pra nós aí. Uns médios novo. Uma fonte pra nós também aí, porque no momento estamos sem fonte, só com a bateria aqui atrás. Beleza? Mas é isso aí, eu vou mostrar pra vocês um pouco aqui da regulagem, um pouco do que eu sei, galera. Também não sei aquilo, tô aprendendo também, tô aprendendo com vocês e tô passando pra vocês aquilo que eu aprendo, aquilo que me ensinam, né? Vejo bastante vídeo aí, que acompanham várias pessoas aí, vários rapazes aí que manja, né, no assunto também, vários caras aí no YouTube aí que manja. Estamos sempre aí junto aí também. Tô sempre, toda vez aí, tô dando aquela força pros caras aí. E tô passando pra vocês também um pouco do que eu sei. Começando agora, como vocês podem ver, né, o canal tá devagar, não tem vídeo todo dia. Mas tô tentando aí, pelo menos num mês aí, trazer uns 5 vídeos no máximo, galera. Estão começando, queria poder estar toda semana, mandei uns 2, 3 vídeos pra vocês, mas felizmente não tá dando. Mas estou fazendo de tudo, correndo atrás, tentando trazer renovações pra vocês, pra nós, entendeu? E aprendendo, correndo atrás. Aquilo que eu tô aprendendo, eu tô passando pra vocês. Beleza, galera? Então aqui, ó, no processador, pra quem já manja, sabe como que é. Para quem não sabe, para quem tá aprendendo agora, eu vou passar um pouco do que eu sei, beleza? Esse aqui é um processador da Expert Electronics PX1 Trio, como vocês podem ver aqui, entendeu? Ele não é um dos novos, mas é um processador bom, entendeu? Não tenho o que falar dele. É um processador que tá me agradando muito. Só vou baixar um pouquinho o som aqui, galera. Entendeu, galera? Tá me agradando muito. Aí, se Deus quiser, nós vai estar renovando também, colocando um PX2 aí, pá, entendeu? Dá aquela melhorada. Então, galera, aqui não tem erro, ó. Aqui pra quem sabe já, ó. Quem não sabe, 12 volts que vem da bateria, entendeu? GND negativo que vem da bateria. Remote win, remote out. Esse remote aqui, esse daqui é o remote win, que vem do seu rádio, que vem dos seus amplificadores. Remote win, que vem lá do rádio. E esse outro remote aqui é o que você vai mandar para os seus amplificadores. No caso aqui, tá mandando para o SD e o outro SD 3000. Entendeu, galera? Não tem erro. Aqui, ó, 12 volts da bateria, remote win, que vem lá do rádio, GND negativo da bateria e remote out para mandar os seus amplificadores. Não tem erro. E aqui nos canais, entrada LR, entendeu, galera? Canal 1, canal 2, canal 3, canal 4. Não tem preferência. Do 1 seu grave, o 2 seu médio, o 3 seu
o driver e os 4 Twitter. Não, aqui você pode ligar o grave, pode ligar o médio, os Twitters, os drivers, ou vice-versa, do seu gosto, galera. E eu deixo aqui primeiro grave, Twitter, grave, médio, drivers, Twitter. O meu tá assim, entendeu? Alinhado. Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Beleza? Agora vou passar aqui para regulagem. Esses aqui são os botões para você fazer a sua regulagem. Beleza? Aqui no caso temos esse aqui, quando você tiver na regulagem, feito para voltar ou zerar a sua regulagem também toda. Aqui CH, aqui para você escolher os canais 1, 2, 3, 4. Aí scan para voltar. Equalização, aqui são 3 tipos de equalização custom. Custom 1, Custom 2 e Custom 3. Entendeu, galerinha? Você pode estar efetuando 3 tipos de regulagem. Quando você quiser mudar, você vem aqui, muda para Custom 2 ou Custom 3. No caso a minha, que eu gosto, está no 1. Entendeu, galera? Aqui é feito para você aumentar, baixar, para frente e voltar. Entendeu? Aqui nós vai voltar, apertar aqui, aqui, canal 1, no caso é o meu grave. Aí você apertou aqui, para frente, mude off ou on. Se deixar no on, o grave desliga. Deixar no off, o grave volta a funcionar. Entendeu, galerinha? Aqui é o ganho. O ganho aqui você vai escolher conforme o seu som toca. Entendeu? Aqui o ganho para mim tá bom no 4, mas ele vai até 6 dB, entendeu? De 1 a 6 dB. No caso o meu eu deixo no 4. Regulou o ganho, mais um cliquinho. Fase. Aqui na fase, para quem não sabe, eu aconselho deixar zerado, entendeu, galerinha? Logo mais vou estar passando um vídeo para vocês aí sobre regulagem de fase, regulagem de delay, entendeu? Por segundo, dá uma adiantada no seu som. Você sabe que se você pensa que seu som tá, se você tá ouvindo, o seu som está tocando, a corneta está tocando na frente, depois vindo o grave, a corneta tocando, e você quer que aparelhar tudo, entendeu? Deixar tudo tocando alienado. Aí aqui você vai dar um delay, entendeu, galera? Mas isso aí eu vou ensinar depois para vocês. Vou aprender um pouco mais, vou passar para vocês também, beleza? Se vocês não sabem, vocês deixam aqui zerado. Fase zerada também e dá mais um cliquinho para frente, beleza? Aqui nós estamos no HPF do grave. É isso aí, galerinha. Ó, deixa eu só me ajeitar aqui. É isso aí, galerinha. Estamos aqui no HPF do grave. Como vocês podem ver, ele vai, no caso meu aqui tá em 50 Hz. Ele vai até, vamos ver para vocês verem, galerinha. Aí, galerinha, vocês podem ver, ele vai até 22.000 Hz. O legal dele, galerinha, de todos os processadores aí, como vocês já devem saber, aqui aumenta e aqui baixa. O legal dele é que ele abaixa em 5 em 5, como você pode ver, tá em 21.995, né? Aí eu vou apertar aqui, ele vai abaixar para 21.990. Entendeu, galerinha? Ele vai abaixando em um até você se adequar à sua regulagem, galera. Vai de 0 a 22.000 Hz. Entendeu, galera? Claro que você não vai deixar ele lá em 10.000, né, galera? Assim, dependendo de acordo com seus alto-falantes, né? De 18, 15. É variado entre 50 Hz a 60, 40 por aí, né, galerinha? Pra quem sabe. Aí você regulou aqui o HPF. Aqui embaixo temos a atenuação. Atenuação de acordo com você. Aqui eu aconselho deixar em 24,8 dB. Aqui você dá mais um clique, tá na atenuação. Você viu que a setinha passou para cá. Aí você quer diminuir, mudar a atenuação, clica para baixo, aumenta 12 dB, off, 48, 24. Aí beleza. Aconselho vocês deixar, se estiver começando aí com o processador, aconselho vocês deixar em 24 por 8 dB.
beleza? Aí regulou aqui, dá mais um clique para frente. Aqui, vamos pro LPF, beleza, galera? Aqui no LPF também é a mesma coisa, passa em 5 e 5, aí de acordo com o seu som aí, beleza? Eu deixo 180 Hz também por 24,8 dB, beleza, galera? É uma regulagem aí que eu gosto, que tá naquele grave, por ela tá um pouco a bateria também, tá mantendo o somzinho aí, regulagem legal, entendeu, galera? Beleza? Então é isso. LPF tá em 180, atenuação 24 por 8 dB. Aí aqui deu mais um cliquinho, é para mudar a atenuação, 12 dB, 24 dB. E é isso. Aqui, pronto. O grave tá regulado, galera, ó. Aqui, vocês podem ver aí, o grave já tá regulado, beleza? Aí você volta, aperta aqui, vamos regular o médio agora. O médio é a mesma coisa, galera. Botou aqui no canal 2 para frente, mood off. O ganho, você escolhe o ganho que você goste aí, do jeito que tiver para vocês. Eu também deixo no 4, mais 4 dB. Fase 0, delay 0. E, galera, é a mesma coisa. HPF, aqui eu deixo em 200 Hz. Os meus tava ou invariado em 180 a 200 Hz, beleza, galera? Atenuação, a mesma coisa, eu sigo a ordem lá da atenuação do grave, 24 por 8 dB, beleza? Aí dá mais um cliquinho. LPF, galera, é a mesma coisa também, passa em 5 e 5, diminui 5 e 5, aí até você chegar no gosto que você vai lá ver que seus médios tá dando aquele, entendeu, galera? Aquele estralo da hora mesmo, tocando forte. Eu deixo em 2000 Hz por 24,8 dB também, galerinha. Mesma coisa, beleza? Aí regulamos aqui o LPF também. Aí voltar de novo, galerinha, ó. Mesma coisa. Canal 1 já foi, canal 2 já foi. 3 o dos driver. Aqui, mode off, se eu deixar on, ele vai desligar os driver. Deixar off, vai voltar a funcionar, beleza? No ganho também, que vai de 1 a 6. No caso, no meu aqui tá no 5 dB. Vou tocar um pouquinho alto. Fase 0, delay 0. HPF tá em 1000 Hz, mas a mesma coisa, ele muda de 5 e 5 até você chegar a sua regulagem aí que você goste, beleza? Aí, atenuação, a mesma coisa, 24,8 dB. Aqui muda a setinha para baixo. Você pode ver, ó, a setinha tá lá em cima. Vou apertar para frente, a setinha vai mudar para baixo. Entendeu, galera? Aí aqui de novo, LPF. A LPF tá aqui em 5000 Hz. Entendeu? É uma regulagem que eu também deixei aqui que tá me agradando. Entendeu? Aconselho vocês aí, se vocês tiver, colocar também e ver se agrada a vocês, entendeu? Se não, você vai regulando aqui, passando em 5 e 5 ou diminuindo até chegar na regulagem que vocês gostem, que agrade vocês, beleza, galera? E é isso aí. Atenuação, mesma coisa, 24 por 8 dB. Não tem erro, galera. Regulou, aperta aqui e voltar de novo. Vamos aqui no CH. 1 já foi, 2 já foi, 3 já foi. Vamos lá pros Twitter. Super Twitter, galera. Aqui de novo, mode off, ganho 4 dB, fase, delay 0, HPF. Sigo a regulagem anterior lá dos driver, 5000 Hz, 24,8 dB, beleza, galera? Atenuação, LPF. Eu aconselho vocês deixar em 16.000 Hz, entendeu, galera? Dá aquela voz no Twitter baixinho, aquele, né? Aquele timbre que o Twitter gosta de dar, entendeu? Fazer aquele som adequado, fica um som bacana, galera. Vai dar regulagem do seu som, beleza, galera? Meus Twitter são ST200,
Então não são aqueles super Twitter, né? Mas tá aí. Agora, claro que logo mais a gente vai colocar mais uns 4 JBL, uns Snake novo aí que saiu. Então uns projeto novo aí, galera. Vamos melhorar, entendeu? Algo mais aí nós vai estar fazendo umas mudanças, se Deus quiser. E é isso aí, galera. Não tem erro, ó. Vocês podem ver eles aí, ó. Mudou a setinha pra baixo, mudar a atenuação, se quiser. Aí eu aconselho vocês deixar aqui em 24 por 8 dB, para onde não tá. Se nós deixar aqui no 0, galera, ó, ou em outra regulagem também pode ser. Pode tá mandando grave, entendeu, galera? Às vezes tá tocando mais alto aí, mandando grave pro Twitter e acabar queimando seus componentes, beleza, galera? Pode tá acabando queimando tanto o Twitter como os médios ou os drive também, beleza, galera? E é isso aí, galera, não tem erro, igual eu falei pra vocês, ó. São 4 regulagens, acabamos, entendeu? Tem erro, você regulou, você vai lá dar aquela aumentada no som pra ver se tá bom pra vocês. Se tiver, se não tiver, vocês vêm aqui de novo, beleza? É isso aí, galera, vou lá na frente, lá no rádio também, você dá uma regulada. Se vocês pegam lá, dá uma regulagem na configurações do rádio, deixa aquela regulagem top e bota pra tocar pra ver se vai tá do gosto de vocês. Não tem erro, galera. Pegue, não fica com medo. Pegue e mexe. Você tem aqui, você tem um excelente produto. Então você pega. Você sabe, você não sabe, aprende. Entendeu, galera? É o que eu falo. É uma coisa que, tipo, eu não sabia e eu tô aprendendo. Já aprendi, tô aprendendo mais. Né? E se você não sabe ou tá começando a aprender, não fique com medo não. Pega e mete a cara mesmo. Que às vezes você vai aí em algum lugar aí pra regular, os caras cobram um absurdo de preço, entendeu, galera? Para dar uma regulagem, o cara cobra um absurdo de preço, 30, 50 reais. O cara chega aqui, pum, mexe, já era, entendeu? Mordeu os 50 seu. Então é uma coisa que você pode chegar e meter as caras e fazer, entendeu, galera? É uma coisa que se queimou uma vez, pelo menos você já sabe o que você tá fazendo. Se queimou, beleza, você procura arrumar o seu componente que queimou. Procura aprender mais sobre a regulagem e assim vai. Não vou dizer pra vocês que eu cheguei no som, cheguei no crossover, fui lá e primeira vez já acertei de cara. Não, eu cheguei, já queimei driver, queimei médio, queimei Twitter, mas foi aprendendo, entendeu, galera? Foi aprendendo aos poucos, tô aprendendo ainda e o que eu puder aprender aqui, o que eu vou ensinar pra vocês, que eu aprender mais e mais aí com os vídeos, leitura de livro aí também, curso também, a gente tá correndo atrás aí, estamos aprendendo e passando pra vocês, beleza, galera? E é isso aí. Vamos, se você gostou do vídeo aí, galera, ó, vamos deixar aquele like, beleza? Deixar aquele like topado aí pra ajudar o canal crescer. Compartilha aí nas redes sociais, curte a página lá no som, no Facebook aí, vou deixar o like aí embaixo. Deixar o link aí embaixo da página lá no Facebook aí já passou, beleza? Vocês gostou aí, deixa o like para fortalecer. Compartilha aí para geral aí, se inscrever no canal também, para dar aquela ajuda aí, beleza? Ative o sininho aí para vocês ficar sempre notificado aí dos vídeos que sair aí. Igual eu falei, claro que não é um vídeo atrás do outro toda semana, mas toda semana aí, uma semana sim, uma semana não, vou tentar trazer uns vídeos para vocês aí, beleza, galera? Vou lá na frente lá, botar o som para tocar lá para vocês verem. Beleza? É isso aí, galera, ó, como eu falei, vamos colocar aí pra tocar o som, beleza? Depois daquela regulagem que nós deu lá, vamos ver se ficou daquele jeito aí, beleza? Não ficou, se ficou tudo regulado certinho. Vamos ver se tá tocando certinho mesmo, se tá agradando todo nós aí. Fica de olho aí pra vocês não perderem nada não, beleza? Vou ligar o carro ali pra dar aquela ajuda na bateria, igual eu falei pra vocês. Estamos sem fonte, entendeu? Mas estamos correndo atrás aí pra aderir uma fonte aí pra tá fazendo uns vídeos aí sem ter perigo de descarregar a bateria, beleza, galera? Tamo junto, vou ali e já volto já, galera. É isso aí, galerinha, ó, tamo aí já fui lá, liguei o carro ali. Talvez seja um barulho um pouco alto aí, beleza? Tá fechado aqui na garagem. Mas é isso aí, dá pra dar uma carregada na bateria, entendeu? Vou mostrar e vamos ver como que ficou a regulagem aí que a gente fez lá. A ver se tá tocando legal mesmo, pra ver se tá dando aquele grave, pra ver se tá tocando
médios certinho, os Twitter também e os drive, beleza? Fica de olho aí, vou soltar o play aqui. Tá um pouquinho de cada música aí, galera, beleza? que vai quicando, vai que vai sentando, vai que vai sarrando e joga na bunda pro ar. Fica, aí roda na bunda pro ar. Vai que vai sentando, vai que vai sarrando, joga na bunda pro ar. Ela me fez comprar um carro, logo eu que amava o meu cavalo. Ela me fez vender meu gado pra morar num condomínio fechado. Me deu um tênis de presente, falou que a botina não combina mais com a gente. Mas que menina indecente. Aí não aguentei, falei o que o coração sente. Vá pro inferno com seu amor. Deixa de ser peão, de ouvir modão. Meu violão não deixo não, não deixo não. Segunda cena vem 1, 2, 3 e é isso aí, galera. Você viu a regulagem como ficou aí, né? Não ficou perfeitamente, né? Mas já dá pra fazer uma brincadeira, já dá pra fazer um sonzinho, não dá não, galera? Você viu aí os graves tocando daquele jeito, os médios, o agudo sempre, né? Dando aquela representada, galera. É isso aí. Se vocês gostou, galera, deixa aquele like aí no vídeo, firmeza?
Sempre vamos estar renovando com os vídeos novos aí, beleza? Compartilha com geral aí, ó. Compartilha com os amigos. Se inscreva no canal. Como eu falei, o canal tá começando agora, então conto com vocês aí pra tá crescendo, beleza? Tem a página lá no Facebook também. Já passou, vou deixar o link aqui embaixo. Beleza, galera? Deixar embaixo do vídeo aí o link. Se vocês gostarem mesmo, vai lá e dá um curte lá na página lá e é isso aí. Vamos dar mais uma pressão no som aí. Quando a gente fica no baile, nós temos que pagar uma dose pra ela, né? Fala aí, postou. Tequila pra ela, ela desce, popô do chão, desce. Tequila pra ela, ela desce, popô do chão, desce. Tequila pra ela, ela desce, popô do chão. Nessa perfeita, essa tequila com limão. Desce tequila pra ela, ela desce, popô do chão, desce. Tequila pra ela, ela desce, popô do chão, desce. Sequência de bunda mexendo. Nós desce, tequila pra ela, ela desce, botão no chão, nós desce. É isso aí, galera. Como vocês podem ver aí no vídeo aí, beleza? Vou finalizando por aqui. Se vocês gostou do vídeo aí, vocês deixam o like, beleza? Compartilha aí com geral também. Vou falar de novo. O canal tá crescendo agora, começando agora, então depende de vocês também, beleza? Vídeo eu vou tentar mandar aí toda semana aí, pelo menos um, beleza? Vamos na correria aí. Correndo atrás de projetos novos, beleza, galera? Beleza? Então, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha com geral aí. E é isso aí. Valeu, galera. Um forte abraço pra vocês aí. Fui!